Esse cara é gente bacana. Fale um pouquinho aí do Cláudio Olha, pra gente. queria mandar um beijo para ele, inclusive eu já ia falar, mandar um grande beijo para ele, agradecer pela mais uma vez. A gente já tá uns 5 anos juntos, mais ou menos, por aí. É, ou quase 5 anos, eu tá nessa parceria aí. Graças a Deus, foi um anjo que apareceu na minha vida também. Falo que existem pessoas que aparecem na nossa vida como anjos, né? Para nos ajudar, para ajudar a crescer e crescermos juntos, né? E a gente tá junto aí. É, faz muito um bom tempo já na estrada aí. E ele é um cara super experiente, uns 40 anos por aí de trabalho, de divulgador do Brasil inteiro, de vários artistas incríveis, né, por aí. E eu sou lisonjeada de ele fazer parte da minha vida, da nossa vida, da minha vida, na minha carreira. Muito bem. Quem são as pessoas assim mais próximas assim da sua família que lhe acompanham diretamente assim no seu trabalho? Mas para meus pais, né? Isso é Com importante. certeza, isso Sim, aí. isso é importante. Sei. Eles andam para cima e para baixo comigo, eles que andam comigo. Não importa. Eu não, realmente eu não vou para nenhum lugar sozinha assim, tipo, de carreira mesmo, sem eles, né? Sem um ou outro, meu pai ou minha mãe, Solange e Mário, que estão assistindo aqui com certeza e escutando a gente. E meu irmão também, o Breno. É, são assim, diretamente são eles, o resto vai ajudando ali, compartilhando e tal, mas diretamente ali ajudando e tudo. São eles. Muito bem, Brenda Joia, diretamente de Fortaleza. Brenda, como é que foi pensado o seu nome? Porque a gente sabe qual a importância do artista em um nome para ser aquele seu foco especial. Como é que foi aí pensado o nome Brenda Joia? É um nome artístico? É o seu nome pessoal, particular? Como é que foi assim que surgiu essa ideia de como lhe dar esse nome artístico para o brilho da Brenda Joia? É meu mesmo o nome, tá na minha identidade, tá em tudo que é canto. Ou seja, o É Joia meu. já foi algo de nascença, não é? Para Não realmente. é? Parece que fizeram de propósito mesmo assim uma Sim. coisa. Brenda Joia. Meus Tipo o meu. pais escolheram o nome certo. Ah, tipo o meu nome é só Samuel de Lima. Muita gente pensa que tem algo a mais, mas não é. Parece que já foi feito o nome, né? Para o radialista Samuel de Lima. Muito bacana. Brenda Joia, diretamente de Fortaleza. Brenda, como é que está aí? A gente, graças a Deus, passando essa pandemia, mas assim, a sua mensagem para os artistas do Brasil e do mundo que nos acompanham, que vivenciaram esse momento difícil, mas assim como você, a gente está vencendo e está voltando à nossa normalidade com os shows. Olha, é dizer que as coisas vão melhorar, né? E que logo, logo todo mundo vai poder fazer os shows direitinho, né? Sem medo, né? Se Deus quiser, sem medo de a gente parar também, né? Porque é aquela coisa, a gente tá voltando, mas a gente não sabe se vai parar, se vai, enfim, né? Continuar, vai melhorar. E a gente torce para melhorar e rezar bastante para dar tudo certo, né? Eu tô voltando também, né? Se Deus quiser, 2022 aí tem muita coisa boa, muito trabalho para todos nós, né? Com certeza. Muito bem. Brenda Joia, diretamente de Fortaleza, se apresentando no programa da gente com esse lançamento novo, ó. Hoje ela tá que tá. Bêbado, gosta de sentar.
Cerveja FM. Cerveja gelada, mistura o uísque no gin. Vamos ligar pra galera, não deixa ninguém de fora. Liga pro teu preferido, de todos que tu namora. Alô, amor, quem é que tá contigo aí? Vem putaria, eu também tô com os amiguinhos. Já tô chegando, vamos combinar assim. Ela senta pra eles e você senta pra mim. Ela senta pra eles. A gente gosta de sentar. Sentar crazy, sentar crazy, sentar crazy e quicar. Sentar crazy, sentar crazy, sentar crazy e quicar. Tu sabe que nós beba, a gente gosta de sentar. Tu sabe que a preta beba. Aí, no programa da gente, ao vivo pra você que nos acompanha, é sucesso, é lançamento. Brenda, quem quiser lhe seguir nas redes sociais, contato para lhe levar para se apresentar, fazer shows, fique à vontade. Pronto, me sigam nas redes sociais aí, Facebook e Instagram, @BrendaJoia, sempre estou postando conteúdos lá. Facebook eu sempre posto fotos e vídeos dos bastidores, né, e todos os programas que eu vou, dos shows e tudo mais. E o Instagram é meu dia a dia mesmo, eu sempre posto as coisas também, então vão lá me seguir, @BrendaJoia. Também para o contato para shows, se Deus quiser, e 2022 tem muita coisa que promete. Brenda Joia, contrate Brenda Joia para o Brasil inteiro, tá? É 85-DDD-985-99-5287. 85-985-99-5287, falar com o Ricássio. E também tem o 85-DDD-985-420829. 85-985-420829. Qualquer coisa é só falar comigo, entrar em contato lá comigo no Instagram, que eu repasso para a assessoria lá, para vocês conversarem direitinho. Que legal. Dá para sair mais um trechinho aí de outro sucesso para gente? Pode ser. Deixa eu ver. Pode ser colar de beijos? Pode ser. Colar de beijos pra você que ser eu, mas só que não deu. Colar de beijos pra você que tá babando, tá me invejando. Eu amo essa. Que legal. Brenda Joia, diretamente de Fortaleza. Sim? Eu ia falar um negócio. Essa música, Colar de Beijos, tá voltando com tudo, viu? É toda hora. A gente lança música nova, mas o pessoal, Colar de Beijos, ama essa música. Onde eu passo, eu tenho que cantar ela. É, já se tornou uma identidade sua, não é? É verdade. Já isso. Começa Colar de Beijos. É algo bacana que identifica muito o artista. Brenda, quais são, assim, falando em artistas, alguns nomes que você possa citar que são inspiração para você na música? Olha, não tem nem como não falar da Anitta, né? Com certeza ela é uma das minhas maiores inspirações, principalmente como mulher forte, empresária, tudo. Ela manja como ninguém, assim, na carreira dela, principalmente agora internacional, né? Não tá de brincadeira. É, tem a Alexia também, Ludmilla. Eu acho que todo um pouquinho, Luísa Sonza também, super, super, eu amo essa mulher. Então, assim, internacional tem outras também, Rihanna, Beyoncé, Ariana Grande, Selena Gomez, Demi Lovato. Então, tem várias, assim, que a gente acaba se inspirando muito, né? Porque são personalidades muito fortes, mulheres muito fortes, que trazem uma música massa, divertida, forte e tudo mais. Que bacana. E a gente vê, assim, Brenda, cada vez mais a mulher ganhando o seu espaço no mundo da música, não é isso? É gratificante isso a gente é ver esse crescimento da música feminina no mundo sertanejo, no funk, em diversos outros estilos musicais, como esse ritmo gostoso que você canta para o público, não é isso? Isso é verdade, graças a Deus a gente está ganhando muito, né, o espaço que as mulheres necessitam, precisam também mostrar o trabalho delas, cantando, dançando, fazendo sua arte, né? E eu fico muito feliz de fazer parte também, e se Deus quiser, aí vai ser sucesso aí, se Deus quiser. Brasil, internacional, aí eu, hein? É isso aí. Brenda Joia, tem alguma coisa que eu não lhe perguntei que você queira falar aos nossos ouvintes? Fique à vontade. Olha,
eu acho que você me perguntou tudo, né? Mas eu queria pelo menos agradecer a você pela oportunidade de você me receber mais uma vez aqui no seu programa maravilhoso da gente, né? Na Serra Verde FM. Estou muito feliz, muito feliz, muito grata por mais uma vez estar aqui mais um ano, né? E eu espero que a gente se veja pessoalmente, a gente se conheça, né? Pelo amor de Deus e tudo. Eu também vou aí fazer show, fazer a entrevista pessoalmente também. Agradeço demais você, Samuel de Lima. Obrigada pela oportunidade de mostrar o nosso trabalho, né? Os artistas e tudo mais. Você é grande e maravilhoso. Obrigado, Brenda. Aproveite e deixe a sua mensagem também de Feliz Natal, porque a gente ainda está nas oitavas de Natal, e Ano Novo a todos os seus fãs, as pessoas que admiram a sua música. Queria primeiramente agradecer a vocês, tá? Por todo esse apoio que vocês me dão, fãs, ouvintes e tudo mais. Obrigada sempre. E desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Que venham coisas muito boas por aí, muito sucesso, muita saúde, que é o que a gente precisa, mais ainda, a gente sabe agora, mais que nunca, que é muito importante. Que Deus abençoe a todos, felicidades, tudo de melhor para vocês, viu? Um cheiro! Obrigado, Brenda, sucesso para você, mande um abraço aí mais uma vez ao Cláudio, esse grande produtor musical, gente boa. Abraço, meu amigo. Você é abençoado de ter aí um produtor musical como o Cláudio, viu? Tudo de bom para vocês, estamos aqui à disposição. Um abraço. Abraço, beijo, Cláudio, beijo. Beijo, tchau, tchau. Conversamos aí com a Brenda Joia, diretamente de Fortaleza, aqui para o nosso programa da gente. Obrigado aí a Brenda pela sua belíssima apresentação aqui dentro do nosso programa da gente, feito do seu jeito, feito especialmente para você, nosso querido, nossa querida rádio ouvinte que acompanha aqui o nosso programa da gente. Vamos ouvir um pouquinho mais aí de Brenda Joia. Olha só, mais um trechinho da música da Brenda. Vamos ouvir. Eu vou descer e vou jogar na tua cara, rodando pra provocar, pra provocar. Pior que tiro de revólver sem gatilho, hoje eu tô de matar, de matar. Eu vou dar sentadona, hoje eu sou sua dona. É sequência de senta, sentadona. Eu vou dar sentadona, hoje eu sou sua dona. É sequência de senta, sentadona. Hoje eu tô ruim, bem ruim. Eu não aceito fogo baixo, quero incêndio controlável pra me consumir. Eu vou dar sentadona, hoje eu sou sua dona. É sequência de senta, sentadona. Eu vou dar sentadona, hoje eu sou sua dona. É sequência de senta, sentadona. Comigo é assim, é sequência de sentadona. Jogar na tua cara, rodando pra provocar, pra provocar. Pior que tiro de revólver sem gatilho, hoje eu tô de matar, de matar. Eu vou dar sentadona, hoje eu sou sua dona. É sequência de senta, sentadona. Eu vou dar sentadona, hoje eu sou sua dona. É sequência de senta, sentadona. Hoje eu tô ruim, bem ruim. Eu não aceito fogo baixo, quero incêndio controlável pra me consumir. Eu vou dar sentadona, hoje eu sou sua dona. É sequência de senta, sentadona. Eu vou dar sentadona, hoje eu sou sua dona. É sequência de senta, sentadona. E olha que eu não sou de prometido. Gente da sua rádio Serra Verde FM, vamos ouvir mais um pouquinho da Brenda Joia. E o Cláudio tá nos ouvindo. Valeu, Cláudio.
Alô, da Silene Cunha, ela tá dizendo: bom dia, Samuel, feliz ano novo e parabéns para a nossa artista, sempre ligadinha direto de Fortaleza, sucesso. Valeu, Decilene! Mesmo assim, vou deixar. Eu vou sentar devagar, eu vou sentar devagar. Mesmo assim, vou deixar. Eu vou sentar devagar, só pra maltratar. Toda vez que prende a mão na minha cinturinha, é pancadinha, panca, pancadinha. E nós vamos ouvir um pouquinho para a gente fechar aqui esse momento. Brenda Joia no programa da gente. Nós vamos ouvir um pouquinho mais do novo lançamento da Brenda Joia no programa da gente. Toca! Hoje ela tá que tá. Brenda. Levanta a tampa do frizz, deixa a fumaça sair. Tira a cerveja gelada, mistura o whisky no gin. Vamos ligar pra galera, não deixa ninguém de fora. Liga pro teu preferido, de todos que tô na loja. Alô amor, quem é que tá contigo aí? Tem putaria, eu também tô com os amiguinhos. Já tô chegando, vamos combinar assim. Ela senta pra ele e você senta pra mim. Ela senta pra eles e você senta pra mim. Vamos beber, vamos pirar, vamos empinar e rebolar. Tu sabe que nós beba, a gente gosta de sentar. Tu sabe que nós beba, a gente gosta de sentar. Sentar crazy, sentar crazy, sentar crazy e quica. Sentar crazy, sentar crazy, sentar crazy e quica. Tu sabe que nós beba, a gente gosta de sentar. Tu sabe que a Brenda beba, gosta de sentar. Serra Verde FM.
putaria. Eu também tô com os amiguinhos, já tô chegando. Vamos combinar assim. Ela senta pra eles e você senta pra mim. Ela senta pra eles e você senta pra mim. Vamos beber, vamos pirar, vamos empinar e rebolar. Tu sabe que nós beba, a gente gosta de sentar. Tu sabe que nós beba, a gente gosta de sentar. Sentar crazy, sentar crazy, sentar crazy e quicar. Sentar crazy, sentar crazy, sentar crazy e quicar. Tu sabe que nós beba, a gente gosta de sentar. Tu sabe que a Brenda beba, gosta de sentar. Obrigado a você que acompanhou esse nosso bate-papo com a cantora Brenda Joia aqui no programa da gente. Abraço mais uma vez a Brenda, ao Cláudio, lá em Fortaleza. O Bastião Souza está indo lá, amigo. Abraço para você e a todos que fazem o programa com você. Valeu, tudo de boa. Valeu, Brenda Joia. Grande abraço. Felizes festas para você. Agora a gente vai...